É a banana chifre de boi, menino. Batata ratabu, será aquela batata? Deixa mais uma hora. Pega mais os brasinhos em cima dela. Agora aqui sim, viu? É. Agora daí ficou crocante, viu? Ficou. Ainda deu uma douradinha. Eu vou... Ele tá lá pro sossego também, quando levou ele. Aí. O Glenn tá lá na casa dele. A caca. A caca. A caca. Olha. Olha.